Vai lá, Zé. Os últimos ajustes. Subir. Aqui era mais alto aqui, ó. Colocava uma pedra aqui e subia. Nossa senhora! Vai aqui mesmo que você viu. Vai! Vai que deu duas horas de filmagem! Não, arrancou até por lascas da pedra. Olha aí que ela fez ali. Ô, Zé, caiu, velho. Cai ali, ó. Repsol, patrocinador oficial do Zé. Ricardo. Ricardo. Biqueira.